No escurinho você se solta, no claro tá com vergonha. Apaga a luz e toma, apaga a luz e toma, toma. Apaga a luz e toma, apaga a luz e toma, toma. Apaga a luz e toma, apaga a luz e toma, toma. Merece, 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 merece. Merece camisa 10, a novinha do baile sentando da aula. Merece camisa 10, a novinha do baile sentando da aula. LS tá tocando. E aí, filhos da puta? Hoje é o único dia em que podemos dizer que as putas de Tinga têm estádio, que Juninho é melhor que William Farias, que Adolfo puta nome bosta é heterossexual e que o IC Vídeos é melhor que o canal do Leão, pois é o dia da mentira KKKK9. E já que estamos falando em K9, olha só esse gol que o filho da puta perdeu no início do jogo. Aliás, gostaria de saber quem foi esse sósia que jogou no lugar de K9 no jogo de quarta-feira, pois ele joga muito e queria vê-lo mais vezes no meu time. O primeiro tempo do jogo foi uma verdadeira bosta e a melhor chance de brocar as vadias piauenses veio nesse chute de professor Xavier que mais parece com Wolverine com essas costeletas de maluco. Reveja como Jefferson cruza com perfeição na jogada. Brinks, todos zoas, meu pivete cruza mais que cadela no cio. Infelizmente o goleiro estava com o capeta e o gol não saiu para consagrar esse craque do futebol mundial. O pivete zica do terrorismo islâmico fez uma jogadaça e quase faz cosplay de Felipe Coutinho. Mas o goleiro mostrou mais uma vez que estava compacto com as forças malignas e fez essa defesa caralhuda do caralho. Vocês podem presenciar mais uma vez nessa outra defesa feita após a jogada desse cara que mal conheço e já considero o melhor lateral do Vitória nos últimos anos pacas. Quando perceberam que a porra tava zicada, os caras decidiram dar um baratino e desligar os refletores do barradão para dar tempo dos torcedores pesados irem pra casa. E foi exatamente isso que aconteceu, pois foi só os torcedores pesados vazarem e o jogo recomeçar e... gol do Vitória. Quer falar do pai velho? Vem agora, porque pai velho já quer ir se embora. José L. Show. Nunca critiquem. Apenas quero que engravide meus parentes. Salvou a gente de um empate bosta. Agora é esperar pra esfolar as putas de Tinga nos baves que estão por vir. Essa é minha reação ao saber que vamos enfrentar as putas de Tinga. Essa é a reação das putas de Tinga a saber que vão enfrentar seu maior esfolador. Uh-huh.